pessoal, tudo bem com vocês? Galera, projetinho finalizado aqui. Esse aqui acho que é um mais simples que eu fiz aqui até hoje no canal. Vocês podem ver, só usei dois pedaços de madeira, né? E ficou desse jeito aí. O verniz ainda tá secando, que deu uma escorridinha aqui. Aí depois eu vou dar outra demão de verniz. Eu vou fixar ele ali na parede pra ver como é que vai ficar, né? Vai ficar legal. E ficou desse jeito aí, galera. Bem simples mesmo, você pode estar fazendo na sua casa aí. Esse é um projeto que ajuda muito no dia a dia, vocês vão ver já aí pra que que serve. E o comprimento dele, pessoal, ficou com 74.1, tá? O comprimento total. A largura dessa peça aqui ficou com 8 centímetros. Essa aqui é o total, ficou com 6.3. E aqui ficou com um 5, tá? Aqui eu usei a broca Fosteny para fazer esses furos aqui de 35 mm, que é ideal para esse projeto aí, tá bom? Mas aí vocês podem, eu fiz desse tamanho, pessoal, porque a minha necessidade aqui seria para exatamente para três, para colocar a vassoura e o rodo, né? Duas vassouras e um rodo que fica jogado aqui no corredor. Jogado não, né? Fica no corredor atrapalhando às vezes a passagem. Então a gente tem um lugarzinho certo para eles. Nada melhor do que isso, né? Então não gastei praticamente nada aqui para fazer, né? Só o verniz. Eu dei uma demão só de verniz por enquanto. O verniz na cor embuia. Acredito que eu vou passar mais uma demão, né? Porque vai ficar na área externa. Não vai molhar, mas pode ser que uma hora ou outra caia alguma chuva. Então eu vou passar mais uma demão, tá bom? Mas aqui já tá finalizado. Agora vamos fixar ele na parede e vamos ver o que ficou. Então, se você gostou desse tipo de conteúdo, te convidei a se inscrever no nosso canal, deixar o seu joinha, né? Seguir o nosso Instagram. É bem legal lá, o pessoal interagindo bastante. A gente sempre tá postando coisas novas lá. E o intuito desse vídeo do canal é esse aí, trazer coisas simples para iniciantes como eu, né? E como muitos aí que tem aí que estão aprendendo. Então um projetinho simples que a gente faz já ajuda bastante, né? E é uma coisa que a gente vai estar usando dentro de casa mesmo. Então é isso aí, galera. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. E lembrando, pessoal, que links na nossa descrição aí, tá? No primeiro comentário fixado, caso vocês se interessem por algum produto, a gente agradece a vocês aí, beleza?